Olá, amantes da sétima arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje eu tô de volta com o quadro Desbravando no Cinema. Desbravando o Cinema de hoje, eu vou assistir o filme Kung Fu Panda 4. Pessoal, agora eu vou mostrar para vocês alguns displays de chão. Pessoal, olha só esse display de chão do filme Kung Fu Panda 4. É esse filme que eu vou assistir. Pessoal, olha só essa display de chão do filme The Chosen, Os Escolhidos. Legal, hein? Pessoal, olha só essa display de chão do filme Duna Parte 2. Legal, hein? Nossa, pessoal, vai estrear muito filme bom neste ano. Pessoal, olha só essa display de chão do filme O Menino e a Garça. No vídeo passado eu assisti esse filme. Pessoal, já tô indo pra sala de cinema pra ver o filme Kung Fu Panda 4. Pessoal, já estamos chegando na sala de cinema. Esse é meu amigo Gustavo. Gente, estamos chegando na sala de cinema. Olha, tá começando a ficar escuro. Dá pra ver que tá um pouco iluminado. Gente, já tenho que desligar porque já o filme já vai começar. Eu não vou mais ser o dragão guerreiro? Agora você será o líder espiritual do Vale da Paz. Paz interior, paz interior. E agora o jantar? Bolinhos no vapor? E pra acompanhar, tofu, por favor. Isso não tá dando certo, não. Dai Lung, sou sua fã. Quando eu possuir o Kung Fu de todo mestre vilão? Quem é ela? É a mais poderosa feiticeira transmorfa que existe. E como eu encontro essa camaleoa? Que lugar é esse? Os melhores ladrões e malfeitores moram aqui. Você é uma criminosa procurada? Tá surpreso. Isso é surpresa. Crianças, cuidado com esses fogos de artifício. Violência, me dá um friozinho na barriga. Eu não sei nada sobre ser um líder espiritual. O que você tem na mão? Um biscoito? Você foi escolhido para se tornar algo mais do que você já é. Se prepara para encarar uma pedreira, camaladroa. Você e eu não somos tão diferentes. Escapus. Para trás, que eu vou me dar um sacode. Nossa, pessoal, que legal esse filme. Sabe, pessoal, o filme Kung Fu Panda 4, nossa, esse filme é bem divertido. Eu recomendo que vocês assistem. E também vamos falar um pouco sobre o filme. É, gostei do filme. É, foi legalzinho. Não achei tão ruim, não. É, o filme não foi muito ruim. É, o filme foi muito legal, o filme foi muito divertido. E, pessoal, e é só isso. Clica no like, que esse like ajuda muito meu canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal. E também clica no sininho para ativar as notificações quando houver vídeo novo. E também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e comente aí nos comentários. E pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e tchau!